Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal Notícias Incríveis. Hoje você vai saber por que a Luciana Gimenez chorou e se revoltou ao ter detalhes de sua herança revelados. Notícias Incríveis é o canal que apresenta diversos tipos de notícias para você se entreter e ficar bem informado. Aproveite os conteúdos e inscreva-se agora no canal para nunca perder uma nova notícia. Luciana Gimenez foi ao seu Instagram, fez um desabafo, após a nota publicada pelo colunista Léo Dias, do Metrópolis. A polêmica se deu em torno da herança do pai da Luciana Gimenez, João Alberto Morad, que faleceu em 2020. A repercussão da notícia deixou a apresentadora chateada. Em seu Instagram, Luciana fez diversos vídeos e chegou a chorar ao falar do assunto sobre o seu pai. De acordo com Léo Dias, o pai da apresentadora teria deixado 2 milhões de reais para uma desconhecida. Para a apresentadora Luciana Gimenez, teria sido destinado apenas 73 mil reais, além de um título social no Esporte Clube Pinheiros, uma Pajero de 2009 no valor de 35 mil reais, 50% da empresa agropecuária Tapajós e uma outra conta com 326 mil reais. Luciana Gimenez gravou um desabafo. Queria entender o que a morte do meu pai tem de importante para a mídia. Alguns jornalistas fazem esse tipo de coisa, usam desgraça alheia para dar ibope. O que a morte do meu pai importa para as pessoas? Não tem um tipo de respeito, de ligar para perguntar, para falar nada. Queria saber, senhor Léo Dias, o que tem a ver a morte do meu pai para você? Você tem pai? Você se importa com a vida dos outros? Afirmou a apresentadora, chorando. Só porque eu sou famosa não quer dizer que eu não tenha sentimento, não quer dizer que eu não sinta. Quem está me ouvindo também tem pai e mãe, e todo mundo sabe que é um momento tão dolorido que a gente não quer dividir com ninguém, não quer ficar reabrindo esse tipo de ferida, afirmou chorando a apresentadora Luciana Gimenez. Eu também sou uma pessoa. Só porque eu sou famosa, não quer dizer que eu não tenha sentimento. Quando a pessoa é famosa, parece que ela perde toda a liberdade de ser ela. Coisas normais que as pessoas passam, de sofrimento, todo mundo fica rindo, comentando, e dói, dói muito, continuou. Queria saber se você está feliz em falar da minha vida privada, da morte do meu pai. Está feliz em falar da morte do meu pai em público? Vocês acham que só porque a pessoa é famosa, ela perde total o direito a qualquer tipo de dignidade e privacidade? Para quem não sabe, meu pai tinha um dinheiro de inventário e as pessoas deixam o dinheiro para quem elas quiserem. E isso não é da conta de nenhum jornalista falar da morte do meu pai, completou Luciana. A apresentadora, que era filha única, disse que o pai tinha um dinheiro de inventário e que as pessoas deixam a herança para quem quiserem. É o cúmulo, é o final. Essa foi muito baixa. É muito baixo você mexer na vida do pai que morreu, da mãe que morreu. Eu não preciso de dinheiro de ninguém, porque eu trabalho honestamente para ganhar o meu, declarou. E meu pai tem direito de fazer o que ele quiser. E o que ele fez é a mim que pertence, aos meus advogados. Luciana Gimenez ainda afirmou. É o cúmulo, é o final. Essa foi muito baixa. É muito baixo você mexer na vida do pai que morreu, da mãe que morreu. Pelo amor de Deus, vai. Eu não preciso de dinheiro de ninguém, porque eu trabalho honestamente para ganhar o meu. E meu pai tem direito de fazer o que ele quiser. E o que ele fez é a mim que pertence, aos meus advogados. Nunca ganhei dinheiro de ninguém. Guardei uma coisa do meu pai. Amor, respeito, educação. Não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo. E deixar nos comentários o que você achou do fato do colunista Léo Dias ter divulgado detalhes sobre a herança da apresentadora Luciana Gimenez.